Bom, nós temos fatiado a chamada transição do governo Bolsonaro para o governo eleito, do presidente, futuro presidente Lula, para a gente poder entender alguns setores, para ficar mais fácil, mais didático aqui para a gente entender. Hoje a gente vai olhar um pouquinho para o lado do esporte, não é? O que, que a gente pode esperar do esporte no futuro governo Lula. Ana Moser, diretora do Instituto de Esporte e Educação, gentilmente aqui conosco. Ana, muito obrigado pela sua gentileza por atender a Nova Brasil. Não, o prazer é meu falar com você, Heródoto. Muito obrigado. Obrigado por chamar a gente. Obrigado. Ana, o que, que a gente pode, então, esperar do esporte no próximo governo Lula? Olha, eu vou falar para você, né, como participante do grupo de transição, como voluntária, e, na verdade, assim, muito mais como... empreendedora social e do esporte nos últimos 20 anos. Então, eu falo com muita paixão, né, e com muita esperança. E sempre, assim, com foco em mudar para melhor, né, avançar. Então, apesar de a maior parte das pessoas me conhecer por ter jogado vôlei, né, olímpico, né, vôlei profissional, mas eu há 20 anos que trabalho com esporte para todos. Então, esse é o meu olhar. Tá? Sim. E porque eu não sou porta-voz do grupo, né? Eu sou participante do grupo e falo aqui com vocês muito mais não um posicionamento do grupo de transição, porque isso não está, não sou essa pessoa e não está nesse ponto ainda, né? A gente fez uma reunião, ainda tem outras reuniões para fazer, tem um diagnóstico para a gente fechar, né? O diagnóstico do que foi feito nos últimos 4 anos e, na verdade, uma comparação com o que foi feito nos governos anteriores do PT, né, com o esporte. O esporte era ministério, passou a ser secretaria do Ministério da Cidadania, né, então passou, o esporte passou para debaixo do guarda-chuva da assistência social, né, nesses últimos 4 anos, e com um orçamento e com programas, assim, muito, muito nada, né, muito pouco. Orçamentos baixos e maior parte deles como emendas parlamentares, né, que daí não está conectado a nenhuma política, né, necessariamente, né, um endereçamento de política, né, vai mais direcionado na intenção do parlamentar, né, que está fazendo a emenda. Então, enfim, a gente tem toda essa realidade, né, e a gente espera propor, né, para esse governo avanços, né. Eu acho que esse que é o olhar maior, Heródoto. A gente tem, assim, o que eu participei nesses 20 anos, 3 conferências nacionais, uma série de encontros de especialistas, debates para desenho de políticas, de legislações. Então, assim, com um grande destaque, em 2015, foi feito um grupo de trabalho para visualizar um novo sistema nacional de esporte que desse a condição de atender a 100% da população, que todas as pessoas tivessem acesso à prática de esporte, de atividade física, para bem-estar, saúde, cidadania e consequentemente, também representar o Brasil nas competições e tudo isso, né, do que é do alto rendimento, mas atender de uma maneira maior, né? Então, esse foi desenhado esse sistema, essa proposta de sistema. Dessa proposta de sistema saiu uma legislação, que é a Lei Geral do Esporte, e também o Plano Nacional do Esporte. Então, enfim, tem legislações que estão andando agora, essas duas legislações estão no Congresso, e a gente visualiza para o futuro. Sim. Finalizar esses projetos de lei e efetivar esses projetos de lei. Agora, Ana, na sua opinião, você acha que há também um norte em direção a transformar o esporte numa política pública que possa ser capilarizada, espalhada por todo o país? Então, a expectativa é grande nesse sentido, né? Não só minha expectativa, mas de muitas pessoas que vivem o esporte, para todos, né? E é necessário para isso. O esporte, ele não tem essa estrutura, né? Se você olhar para a saúde, para a educação, para a assistência social, para a própria cultura, existe um sistema, um plano, uma estrutura desenhada, o que é responsabilidade do governo federal, dos estados, dos municípios, como é que a se financia, quem participa, como se monitora tudo isso. Então, você tem isso nessas áreas, mas não tem no esporte. Essas legislações, elas vão dar
essa base legal, estruturante, né? E porque o esporte, ele interage com a educação, ele interage com a saúde, né? Ele interage com a educação porque toda criança e todo jovem tem que ter, pela Organização Mundial de Saúde, 5 horas semanais de atividade motora, atividade física, para se desenvolver. Então, a educação física e o esporte no contraturno são a ferramenta para alcançar isso dentro da educação. Na saúde, o esporte e a atividade física é saúde preventiva. Quantas e quantas doenças, né? já mais do que provado cientificamente. Só que a saúde, ela não incorpora tanto a atividade física e o esporte como a política de saúde preventiva. O esporte, ele tem, se o esporte se estabelecer a sua política, vai interagir com a saúde nesse sentido. Perfeito. Então, assim, porque, só para finalizar, Heródoto, você tem uma criança, né? A criança é uma só, e existem várias políticas que agem sobre essa criança, né? Sobre esse cidadão. E então, não é, o esporte não tem recurso. Não, a criança é que tem que ter o recurso. E o esporte e atividade física é uma das questões que tem que estar presente na vida dessa criança, desse cidadão, para que ele possa se desenvolver, né? Então, é nesse sentido, eu acho que a gente trazer visibilidade para isso, frente a todas as prioridades que se tem, né, na sociedade, e buscar estruturar isso da melhor maneira possível para que ela aconteça na prática, né? Não esteja só prevista na legislação, nas intenções, nos discursos, mas sim aconteça na prática. Perfeito. Ana Moser, muito obrigado por sua gentileza, por participar aqui da Nova Brasil. Muito grato. Obrigado a vocês. Muito obrigado. Ana Moser, diretora do Instituto de Esporte e Educação, participa do momento de transição para o governo Lula, fazendo parte, logicamente, do setor esportivo, né, da qual ela explicou aqui para a gente, inclusive, de políticas públicas.